E aí, pessoal, bem-vindo ao canal do Sr. Me Gusta Games. E hoje estamos de volta aqui com Watch Dogs, galera. E é o seguinte, a gente vai dar continuidade aqui na nossa aventura. Tem umas peças eletrônicas aqui. Tem algumas peças eletrônicas. Tem alguma coisa pra cá? Opa, componente químico. Mais alguma coisa? Acho que não tem mais nada, né? Acho que não. Agora eu preciso lembrar como é que joga certinho. Tá, vamos usar aqui. Registro de áudio interceptado. Conta bancária, valor da conta, beleza. Ah, vamos usar aqui. Não. É o Y. É, despertador, certo. Vamos dormir. Nice! Aí o dia que a sobrinha que deram. Que mataram a sobrinha dele, né, velho? A menininha morreu, velho. Ela tinha 6 anos de idade. Só me lembro dela daquele jeito. É impressionante. Nunca é um sonho do seu rostinho na janela me esperando. Ou da dancinha desajeitada que ela fez. É sempre o mesmo pesadelo. Tenho que esvaziar a minha cabeça. Sorte minha que essa cidade é cheia de distrações. E elas não podem se esconder. Venda de imóveis. Caraca, velho. Trabalho com. Ah, que legal, velho. Muito louco isso. Eu preciso agradecer a CTOS. Uma pequena falha no software de reconhecimento facial e tenho acesso a informações sobre qualquer pessoa. Tá, e como é que eu hackei? Ele fala pra me apertar o X. Aí, beleza, consegui. Caraca, velho. Ele está fora de controle. Mas não vou deixá-lo ferir ninguém. Basta rastrear sua ligação. Ele é meu. Cara, eu preciso de um carro. Aquilo é um Camaro ou é impressão minha? Cocô. Não. Não, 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 não. Guarda a arma, meu Deus. Aí. Nice. Beleza. Tá bom. Ele tá aqui em algum lugar. Tenha cuidado. Não seja visto. Deixe o perfilador fazer o trabalho. Tá.
Ah, tá, tô manjando. Aí. Tem câmera? Preciso encontrar esse cara. Ele deve estar procurando por ela. Ele está por perto. Consigo sentir. Droga, ele me viu. Não dá pra acabar com ele só com um texto ameaçador. Caraca, velho, fiz uma cagada. Agora ele vai esperar outro dia pra atacar. Preciso ser mais cauteloso. Entendi. Tá, fiz cagada. Monstra, né? Cadê meu carro? E o que eu preciso fazer agora? Como é que eu abro o mapa? Aqui é o esconderijo. Acho que é aqui que eu tenho que vir. Ou não lançou ainda a nossa missão. Tá, vamos, mas de qualquer jeito vamos adicionar aqui. Nick, é, eu sei, a festa já começou. Já está quase acabando. Cadê você? Eu estou indo. Ah, você me deixa louca. O Jackson está ansioso para te ver. Vem logo. Estamos com saudades. Também estou. Eu já vou. Ah, então vou ter que ir para outro lugar. Tem que atender essa. Eu te vejo depois. Ótimo. Conseguiu sair. Olha, se precisar de um carro, é só me ligar. Eu te arranjo. Carros usados? Você prefere se registrar em uma concessionária? É só eu não fazer perguntas que esse cara me arranja qualquer carro. E se você quiser? Quem sabe? Como está o Morris? Ah, ele tá lindo e maravilhoso. Eu vou jogar ele no meu depósito especial. Eu preciso dele vivo, Jordi. Tá, tá, vivo. Tanto faz. Vai contra os seus princípios, hã? Eu teria matado ele pronto, mas aí, é só me pagar direitinho. Eu deixo ele vivo por quanto tempo você quiser. É só me pagar. Tá, onde eu preciso ir? Tá, esse cara vai me arrumar carros, pelo que eu entendi. Só que eu tenho que ir em algum lugar. Ah, aqui. Vamos colocar pra gente... pra lá então. Nossa, velho. Antes eu quero trocar de carro. Olha esse carro aqui, velho. Olha esse carro, maluco. Sai fora. Nossa. Eu acho que eu fui eu que fiz isso. Eu tenho que tomar cuidado com isso aqui, velho. Vou parar de hackear, não tem necessidade. Ah, desculpa. Eu acho que eu atropelei alguém ali. Mas não é nada. Olha que louco esse carro, velho. Nossa, eu tô batendo muito. Nossa, acabei com a frente do carro. Velho, ele é muito bom, cara, pra controlar tudo. Só que eu acabei com o carro, né? Uou! Pera aí, eu tô num lugar aqui. Acho que eu tinha recebido uma multa, era pessoa. Atum, irmão mais velho. Eu não vou à casa da Nick desde o funeral. Será que estou pronto? No último aniversário do Jack, a Lena cantou os parabéns. Toda desafinada e animada. Caraca, velho. Agora, tenho medo do silêncio. Dá meu carro aí. Calma aí, gente. Tô de boa. Tem que chegar lá no fundo, né?
Ok. Chegamos. Quantos anos está fazendo? 10. Não, acho que você fez 9. Fiz 10. 9. 10. 9. 10. Bom, nesse caso, são 10 cosquinhas para aniversariante. O quê? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da hora, velho. Você passou um ano inteiro e... Tô atrasado. É, eu lamento, Nick. De verdade. Espere. A festa do moleque só tem os dois? Você envelheceu. Ah, que bom. Muito obrigado. Cara, esse jogo tá muito bonito, não é por nada, não. É o primeiro aniversário dele sem mim. Como ele está? Sou a única pessoa com quem ele fala. E Yolanda disse que é a forma que ele tem de manter o controle. Yolanda? A terapeuta. Está ajudando ele. É bom. Mas devagar. Caraca, velho. É difícil, mas vamos superar. Jax. Oi. Desculpe o atraso. Posso ganhar um abraço? Uau! Você está grande. Ei, o que você tem aí? Uau! Legal! Comprou para ele um brinquedo de verdade. Por que não pega os seus brinquedos? Eu quero conversar com seu tio. É, eu já vou para lá, então. Coitado, velho. É importante você estar aqui. Eu tenho que garantir que as coisas vão ser diferentes. As coisas estão diferentes. Você e o Jax são as pessoas mais importantes da minha vida. Eu não vou parar de cuidar de você. Sempre como um irmão mais velho, né? Que da hora, cara. A última vez em que estive aqui foi no aniversário da Lena. Jackson adorava ela. Todos nós. Ele deve estar pensando, né? Você perdeu toda a diversão. As crianças estavam brincando de vigilante. Aquele cara que estavam falando na TV. Deixa eu adivinhar. Jax era o vigilante. Não, todos eles eram vigilantes. E eu era o vilão. Mas eu sou um bandido cruel. Eles não podiam comigo. Devia ter vindo mais cedo. Eu ia avisá-los. Para não mexerem com a minha irmã. Lembra quando você e a mamãe estavam muito doentes, mas o papai não queria que o garotinho dele ficasse sem bolo de aniversário? O bolo ficou horrível. Queimado, caindo. O papai era doido. As ideias. Fez uma coisa muito feia, mas sempre se preocupou com a família. Eu já estou falando besteira. Vou ter que hackear, provavelmente. Ah, é? Não, por favor, pode falar. Fala logo quem é. Você acha que um número confidencial vai te esconder? Eu não sei qual é a graça, mas a polícia não vai achar isso nem um pouco engraçado. Eu vou te dar um conselho. Tá me ouvindo? Vai lá fora. Sai um pouco. Vai viver a sua vida e para de me ligar. Escuta, a polícia pode rastrear essa ligação. É isso que eu queria. Onde você mora? As fechaduras das portas estão bem fechadas. Quem é você? O que você quer? Você se sente segura, Nick? Quem era?
Não importa, foi só um trote idiota. Acontece. Você acha que isso é forte o bastante? Escuta, você reconheceu a voz dele? Nossa, Aiden, deixa isso pra lá, tudo bem. Deixar pra lá, ele acha que pode entrar. Como você sabe o que ele acha? Você está olhando as fechaduras. Olha, eu posso cuidar disso sozinha. Não precisamos da sua ajuda. Nick, eu posso encontrar esse cara. Olha, preste atenção, Aiden. Nossa, você não mudou nada. Não precisamos da sua ajuda. Por favor, pare de tentar resolver nossos problemas. Sempre que você tenta, só piora as coisas. Ele tem um tablet, cara, que da hora. É melhor eu ir. Acho que é uma boa ideia. Caraca, será que ele vai se acertar? Esse aqui deve ser o carro dela, né? Vamos ver se vai se sentir seguro quando eu te rastrear. Mas essas partes é muito louco, velho. A gente vai brincar um pouquinho de caçar o rato. Tá, vai ter que ser esse aqui mesmo. Eu não ia roubar o carro dela, mas... Sai da minha frente vocês. Ameaças à minha família, de novo. Vamos lá, vamos lá. Escapando, tô vendo ele. Que droga, velho. Eu vi ele, tava na minha frente. Não tem como ele escapar, cara. Ah, velho. Tá de brincadeira, né? Ah, eu me perdendo os controles, velho. Que porcaria. Tá, vamos lá de novo. A gente vai completar essa missão, velho. Um homem adulto passando trote. Vamos ver se vai se sentir seguro com ele. Não tem como pular isso, não? Aí está você. Para, velho. Oh. Mané. Consegui. Então temos um acordo? É claro, não acredito que você vai me pagar tudo isso só pra passar um trote. Nick Pierce, não é? Vou falar das fechaduras e do filho dela. Isso parece errado. Essa é a intenção. Filha da mãe. Alguém pagou esse filho da puta pra incomodar Nick. Quem pagaria por uma coisa assim? Conseguiu alguma coisa com o DedSec?
Preciso daqueles hacks do CTOS. Eu ainda estou tentando. Eles estão te examinando. Me dê um pouco de tempo. Tá, então preciso da sua ajuda. Pode rastrear uma ligação? Como eu poderia recusar meu melhor cliente? Espera, o que tenho que procurar? É um cara que ameaçou a minha família. Quero saber quem o contratou. Bom, a ligação veio de algum lugar do Looper. Mas isso é tudo que eu consegui. Tá bom. Se eu puder hackear o CTOS dentro do loop. Aí, eu poderia marcar a fonte dessa ligação. Vamos fazer isso. A Bloom está construindo um novo centro do CTOS no loop. É perfeito. O DedSec tentou atacar aquele centro mês passado. Nós falhamos e eles acabaram de colocar mais guardas. Então não vai ser fácil. Tenha cuidado. Você parece a minha irmã. Relaxa. Eu tô indo armado e perigoso. Armado e perigoso. Bom, galera, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like aí. Se vocês adoraram, favorite o vídeo. E se é a primeira vez que vocês estão vendo o canal, se inscrevam nele, galera. No próximo vídeo, a gente vai dar continuidade aqui no nosso ato e ver o que, vai rolar. Eu vou ficando por aqui. Fico. Meu abraço e um até mais. Fui, pessoal!